Zica feios. E aí, Rony? O que aconteceu aí? Falador! Falador, velho! É! Falador pra caralho, tá ligado? Ei, caralho! Falou! Hoje, hoje tá perigoso! Não! Maluco, eu vi o dedão, cara, tá prendendo minha perna. Vai quebrar a porra! Irapa, devagar, Irapa, tá muito devagar, Irapa. Pi, pa, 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 pa. Ó. Ó. Aí, não estraga o bagulho, mano. Caralho, porra! Boa! Para, caralho! Não consegue cair. Olha onde é que o Axi passou aqui, ó. Que nada isso, cara. Zum, zum, zum. Indo! Aí que prédio. Isso! Ó, todo mundo concentrado pra se concentrar. Indo! Não se perde, né? Aí, ó, Romulito. Aí, errei a massa! Não engatou, velho. Caiu a corrente. Ó, oh, meu, jogou lá no, na aí, parede. Boa! Foto que tá fazendo. Aí! Ah! Cara, Irapa! Boa, boa, Irapa! É! Ó! Ó! Que voo! Ali, mano! Vamos! Boa! Parou! É que é o amigo confiar no outro, né? Fica sem nada. Rony Fivelinha morreu. Ah, meu Deus! Wilson. Irapa, ninguém conseguiu ainda. Morreu. Aí, ó. Boa, Irapa. Pito. Boa. Uou. No auge da idade. Uou. Wilson. Wilson vem. Concentrado. Boa. Freou. Segurou. Cagou. Vamos ver se freia ou não freia. Isso. Agora ele manda o demônio de um salto, ó. Uhul! Rômulo na ESPN Brasil! Rômulo e você, tudo a ver! Indígena preferido! Boa! Ó, salto, meu! Eu vou. Mais um pouquinho, fica aí em pé. Voa, Rômulo, voa, Rômulo. Acelera, Rômulo. Vamos,
louco. Motiva. Tô. Vai que tamo junto.